Fala, oi gente. Ai, peraí. Fala, oi gente, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos estudar direito civil. Não é isso? É isso mesmo? E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas ao nosso estudo de hoje. Essa criança antipática antissocial, é o chiquinho isso aqui foi presente da professora Lorena O Campos acredita nisso ela me deu esse presente de grego e olha a cara dele olha a cara de nervoso dele esse nervoso não tá assim fala com o pessoal fala oi gente olha lá. fala lá na câmera ai Chiquinho, Chiquinho, fala assim bem pertinho. Oi pessoal, oi pessoal. Oi gente, tá puto. Ele é nervoso, né, gente? Mas tudo bem. Então, gente, um beijo para vocês que estão aí ao vivo acompanhando a gente. Última gravação minha do ano ao vivo. E estaremos aí agora em alguns minutos conversando um pouquinho sobre a parte de direito civil. Pois muito que bem, estamos aqui agora. Um beijo para a Wanda, um beijo para M Freitas, um beijo para Leonardo que está aí. Boa tarde na ação Delta, e a galera de Delta não para. E hoje eu convido vocês para uma tarde light. Como assim, professora? uma tarde muito light, Elisângela, boa tarde, vai chamando o povo aí, né, Renatinha, um beijo, obrigada, vai tá chamando o povo aí, vou deixar no celular aqui, para eu acompanhar o chat de vocês, Edson, então, gente, olha só, eu vou abrir aqui o nosso Gran Questões, nós temos aí um edital com direito civil, que tem a parte de LINDB, decreto 4657, de 1942, temos a parte geral do código civil, obrigações, a parte de contratos, temos a parte de responsabilidade civil, posse, direitos reais, propriedade, superfície, servidões, usufruto, uso, habitação, direito do promitente comprador. Tá? E aí, gente, a gente é, tem a nossa banca Cesp sebraspe não é isso? Tô olhando aqui o chat de vocês. Falem comigo. Não me deixem só. Temos aqui a nossa banca Cesp sebraspe e eu gostaria da gente fazer uma tarde light fazendo aqui, resolvendo algumas questões para gente. A Renatinha colocou ali, resumindo, tudo. Só tirou sucessões, família. Tudo pois muito que bem, e vamos embora, né, gente? Então, eu vou abrir com vocês aqui o... algumas questões para que a gente possa resolver, tipo, juntinhos, tá? Deixa eu só botar aqui direitinho que meu trem. Chiquinho foi. Se alimentar. Não tendo famílias, sucessões, já tá bom. Tirou só o melhor. Sucessões é complicado, né? Sucessões é complicado. Mas olha só. Vê para mim se você consegue verificar aqui nossa, nosso material. O que é que eu estou dando aula ao vivo? Quem tá aí? Ô mãe, eu tô dando aula. Que casinha? Sim. Não posso, estou dando aula. Tchau. Daqui 50 minutos. Tchau. Casa de doido mesmo. Ô, oh, mãe, fecha a porta, por favor. Gente. Perdão, tá? Porque é sempre assim. Toda vez que eu estou dando aula, acontece isso. O caos nessa casa. Mas vamos lá. Olha só. Lei de introdução às normas do direito brasileiro. O que, é que nós vamos ter aqui? Olha só. O artigo 5. Vocês sabem que a lei de introdução, a nossa LINDB, o decreto 4.657, ele veio em 1942, ele recebia o nome de Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro, tá? Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro. Essa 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 lei nunca foi uma lei aplicada ao direito civil. É uma lei aplicada a todo o ordenamento jurídico. Então, no ano de 2010, nós tivemos aí uma alteração formal no nome da lei. Passou a ser lei de introdução às normas do direito brasileiro. É uma norma de sobredireito, é uma lei das leis. É uma lei que se aplica a todas as outras leis no que couber. Até o ano de 2000. Ah, e a banca de você já perguntou exatamente isso, tá? A. a... Nem na casa da pró salva. Não salva, gente. Família é tudo igual, tá? Família é tudo igual. Então, o que que acontece? É, quando a gente fala de Lindbi no ano de 2010 nós tivemos essa alteração. E a banca de vocês já cobrou assim. No ano de 2010 houve uma alteração meramente formal no nome da lei de introdução. Verdadeiro. Não houve alteração de conteúdo. Foi uma lei que foi editada no final do ano de 2010, alterando tão somente o nome de lei de introdução ao Código Civil para lei de introdução às normas do direito brasileiro, porque nunca foi uma lei de introdução ao Código Civil em si, mas a todas as outras leis, tá? No que couber. A LINDIB trata sobre questões relacionadas à vigência, interpretação, integração das normas. Resolução de conflitos de lei no tempo, no espaço, aplicação de normas estrangeiras no Brasil, sentença estrangeira no Brasil, traz regras de direito internacional privado, ali a partir do artigo 7 até o artigo 19. Inclusive, no ano de 2018, nós tivemos a inserção de alguns artigos na lei de introdução, foi do artigo 20 até o artigo 30. Esses artigos são exclusivos do direito administrativo. Não são aplicados a todo o ordenamento jurídico, mas exclusivamente ao direito administrativo, tá? Nesse caso vertente, a gente vai ter aqui exatamente uma lei robusta, que até o artigo 19 é aplicado a todo o ordenamento jurídico, no que couber, respeitando as peculiaridades de cada área do direito, como, por exemplo, o direito penal em relação às regras da lei retroagir, por exemplo, a aplicabilidade da analogia também, por exemplo, existem algumas peculiaridades no direito penal. Mas isso não quer dizer que a Linde não se aplica, se aplica sim, tá? E o artigo 20 a 30 que é aplicado exclusivamente à parte do direito administrativo, porque são regras relacionadas à segurança jurídica na tomada de decisão. Dos gestores, tanto no campo da controladoria, quanto no campo judicial ou dentro da própria administração, tá? Esses artigos 20 a 30, eu tenho percebido que quando a banca cobra, ele cobra bem a letra da lei. São artigos bem extensos, então é bom você estar sempre lendo esses artigos para decorar mesmo, tá? Pois muito que bem, olha só, uma das questões abordadas pela, pela lei de introdução é exatamente a questão da interpretação, tá? Aqui a gente tem o seguinte, o artigo 5 da Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro dispõe o seguinte: Na aplicação da lei, o juiz atenderá aos fins sociais, aos fins sociais a que ela se dirige e às exigências do bem comum. Esse dispositivo legal ilustra a técnica da interpretação esse é um dispositivo clássico de prova, muito Sebrasp, tá? Veja que esse dispositivo conduz a uma interpretação que reconheça exatamente a finalidade social da lei, que reconhece exatamente a exigência do bem comum. Que tipo de interpretação nós temos aqui? Qual é o tipo de interpretação estampada no artigo 5 Vai, participa comigo aí no chat. Quando a gente tem é, uma situação que reflete exatamente as exigências do bem comum, as finalidades sociais, nós estamos diante de uma interpretação que, pessoal? Literal. Eu quero olhar a letra da lei e analisar exatamente o que está escrito a partir das regras de português. Eu. Estou diante de uma interpretação sociológica, teleológica, verificando as finalidades daquela lei? Eu estou diante de uma interpretação lógica, analisando ali de acordo com. Olha quem apareceu aqui também. Vem cá, vem cá, neném. Vem cá, vem cá para o pessoal te ver. Fredinho. Vem cá, mamãe. Gente, esse aqui, ó. É o Fred. Né, mamãe? Tô com o olhinho tudo sujo. É, pode não. Esse aqui é o Fred, gente. Ele sempre aparece nas aulas, né, bebê? Fala com o pessoal. Oi, gente. Tudo bem? Eu não fui presente de ninguém, não. Eu fui pegado na adoção. <laughs> pois muito bem. Sistemática: quando você interpreta. Exatamente aquela norma de acordo com o ordenamento jurídico, o ramo do direito que ela está é, inserida ou histórica, de acordo com o momento em que a lei foi inserida no ordenamento jurídico. Veja, quando a gente tem aqui a, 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 a aplicação da lei em relação aos fins sociais, é sem derrubar a câmera, nós vamos ter qual modalidade? Olha lá. Fala aí para mim. Sociológica, teve gente que colocou aqui, ó, já. M Freitas, sociológica, será? Estamos corretos. Gente, essa é a modalidade de interpretação que a lei de introdução adota. Prevista no artigo 5. Você não pode errar isso. Inclusive, o STJ tem uma súmula eu vou falar isso aqui para você só para te esclarecer o que é essa modalidade de interpretação. Esse tema não tá no seu edital, porque é um tema de direito de família, tá? Não tá no seu edital. É uma modalidade só para esclarecer você, para que você entenda. A lei 8009, e conhecimento nunca é demais, né? Nunca é em excesso. É... O pessoal perguntando aqui, vamos remarcar a data. Do, da revisão de véspera? Possivelmente sim, tá? Possivelmente sim. É, não estarei presente. Quem vai estar presente com vocês? Acredito que seja a professora é, Raquel, tá? Eu tenho seis gatos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. <laughs> Olha só. A Lei 8009 é uma lei que. Estabelece orientação sobre a impenhorabilidade do bem de família, tá? Impenhorabilidade do bem de família. Diz o artigo 1 da Lei 8009, o bem de família é impenhorável por determinadas dívidas, tá? Pois muito que bem. Jolie, cala a boca. Vem aqui, Jolie. Gente, hoje tá difícil. Meu Deus do céu. Vem cá, Jolie, vem. Vem cá, vem cá. Gente, hoje tá difícil. Muito difícil, meu Deus, calma, calma aí. O que que acontece? Impenhorabilidade do bem de família. Muita gente pensa assim: ah, eu não posso ter penhorado a, a casa que eu moro, né? O meu lar, minha residência. Aí, o que que acontece? Quando o artigo 1 da lei 8009 fala da impenhorabilidade do bem de família, algumas pessoas falaram assim: uai, gente, então. Vamos penhorar o bem, o imóvel residencial da pessoa que é solteira, divorciada, viúva. Ela não tem família mesmo. Porque o objetivo da lei 8009 é proteger a família. Olha só. E aí essa questão chegou no STJ. Que que o STJ falou? Alto lá. Ainda que a lei fale bem de família, Ainda que a pessoa solteira, divorciada, viúva, não tenha ali uma família grande, extensa, seja né, sozinho, no imóvel, o objetivo da lei não é não é proteger a família, mas sim a dignidade da pessoa humana. E aí o STJ editou a súmula 364, que fala ali é, exatamente o seguinte, a impenhorabilidade... Do bem de família alcança a pessoa solteira divorciada viúva. Quando o STJ editou essa súmula, ele fez uma interpretação teleológica. Ele esteve ali preocupado, tá vendo como ficou fácil de você verificar? O fim social daquela norma. O que, que é você atender o fim social daquela norma? É a finalidade daquela norma. O objetivo não é proteger a família, o objetivo é proteger a dignidade da pessoa humana. E pasmem vocês, o solteiro, de divorciado, vivo viúvo também tem dignidade. Tá? Tá bom? Pois muito que bem. Seguindo o bonde, vamos pegar mais uma questão. Essa questão, ela é muito cobrada, tá? Muito, muito cobrada. Essa outra questão aqui, ela tem um ponto interessante também, bastante de... Prova CESP. Olha só. O que, é que nós vamos ter aqui? Considere que Paula tenha celebrado com Pedro por meio de um instrumento particular, contrato de compra e venda de imóvel, mediante o qual ela pretendia transferir a propriedade do bem ao adquirente. Nesse caso, a ausência de escritura pública torna nulo o negócio jurídico, sendo completamente impossível a sua conversão. Quero que você tenha cuidado com essa questão. Essa questão é uma questão inteligente, tá? É uma questão inteligente. A gente tem aqui, ó, o Léo ali colocando suas dicas na PC, Bahia foram sagradas. Acertamos todas as questões da prova. Foi verdade. Foi sensacional. A prova que não foi grata. Foi. Eu queria, viu? Mas quem sabe, né? A gente não vai junto. Olha lá. Então, o que, que a gente tem aqui nessa questão? Uma cobrança sobre é, negócio jurídico. Nós temos um artigo importante aqui, vou abrir o nosso código civil, que é um artigo muito relacionado à parte de negócio jurídico e as cobranças da Banca Cespe, que é o artigo 108. Eu quero que você é, observe o seguinte, olha só. Não dispondo a lei em contrário, a escritura pública é essencial à validade, validade dos negócios jurídicos que visem a constituição, a transferência, a modificação ou renúncia de direitos reais sobre imóveis de valor superior a 30 vezes o maior salário mínimo vigente no país. Pessoal, o que nós temos aqui? A gente tem que lembrar da tal da escada pontiana. Quem é que lembra disso? Quando a gente fala de negócio jurídico, negócio jurídico. A gente sempre tem que lembrar da chamada escada pontiana que não é uma escada numa ponte, mas sim uma escada pensada e idealizada por Pontes de Miranda. O que que a gente tem aqui? O que que a gente tem aqui nessa parte? Olha só. A gente vai observar. Deixa eu só ajeitar aqui um negócio aqui. Peraí. O Fred conseguiu esculhambar um no câmera. Pois muito bem, pronto. Pronto. Olha lá, o que, que a gente tem aqui? Os degraus para você analisar. A ah, quem é que lembra? Isso aqui não pode esquecer. Isso aqui é prova CESP existência, existência, validade e. Eficácia. Tudo bem? Toda vez que você lembra de negócio jurídico, o que, que vem na sua mente? Ah, Roberto, eu quero exemplo de negócio jurídico. O que, que vem em mente? Contratos e testamentos. Contudo, testamentos não tem no seu edital, mas contrato tem. Toda vez que você quer um exemplo de negócio jurídico, você vai lembrar dos contratos. É o exemplo de negócio jurídico. Agora, vamos lá. A gente analisa existência, validade e eficácia. Existência, validade e eficácia. A validade está no artigo 104. Quando a gente fala de existência, a gente não tem na lei. Então, o artigo 104, aliás, a parte de negócio jurídico, vai do artigo 104. Até o 184. A lei não trabalha elementos de existência. Esses elementos são elementos acadêmicos. A gente verifica na doutrina. O que, que eu preciso para que o negócio jurídico exista? Pode memorizar isso aqui. Vou botar existência. Que eu vou colocar para você, porque é exatamente assim que é cobrado em prova, apesar de uma divergência doutrinária. Tá? são esses elementos que eu vou passar para vocês que são cobrados o que, que eu preciso para que o negócio jurídico exista eu preciso primeiro vontade essa vontade é emitida por um agente em relação a um objeto observando uma determinada forma então eu preciso de vontade emitida por um agente em relação a um objeto observado uma determinada forma. A forma, de fato, é o meio pelo qual a vontade humana é, né? É, como é que fala? É o meio pelo qual a vontade humana é manifestada. A forma pode ser por escrito, pode ser, é, como é que fala? Verbal. Enfim a forma pode ser de variadas formas, né? Inclusive, uma coisa que eu quero colocar com vocês é que aqui a forma é livre. Eu posso me manifestar por meio de gestos, eu posso me manifestar de forma oral, eu posso fazer um contrato escrito, a forma é livre, é livre. Tá? Então eu vou puxar uma setinha aqui, ó. A forma. Via de regra. É o quê? Livre. A forma. Via de regra. É livre. Roberta, mas o que, que eu preciso para que o negócio jurídico seja válido? Quando a gente fala de validade, a gente vai adjetivar, qualificar esses elementos de existência. Eu tenho aqui o artigo 104. Entra em cena o artigo 104. O artigo 104 ele estabelece o seguinte: a vontade. De acordo com o ordenamento jurídico como um todo, precisa ser o que? Livre e de boa fé. O agente precisa ser o que, doutores? Capaz. O objeto precisa ser lícito, possível, determinado hoje ou pelo menos determinável futuramente deixa eu sair de cena aqui deixa eu me botar para que gente estou muito tecnológico sabe tudo bem e a forma que via de regra é livre quando a lei dispuser uma forma eu tenho que cumprir quando a lei estabelecer uma forma, eu tenho que cumprir. Roberta, como assim? Existem artigos ou existem determinadas modalidades de negócio jurídico que a lei estabelece a forma. Quando você observa a forma da lei, está ok. Se você violar a forma, não vai estar tá ok. Um exemplo é o artigo. 108 Que diz exatamente aqui: Olha lá, vamos lá. Olha lá, não dispondo a lei em contrário, a escritura pública é importante, essencial à validade. Então, ele está falando aqui: Olha, se você estiver transacionando um negócio jurídico que envolva direito real sobre imóveis, quais são os direitos reais? Direitos reais, nós temos todos elencados no artigo 1225. A gente tem que lembrar que um genuinamente direito real, aliás, a porta de entrada para os direitos reais, é a propriedade, tá? É o direito de propriedade um genuinamente direito real. Quando a gente fala de direito real, sempre está gravitando ao redor da propriedade. Então, quando você quer celebrar um negócio jurídico, você precisa, você precisa se esse negócio envolver direito real sobre bem imóvel, leia-se, por exemplo, propriedade sobre bem imóvel, você precisa fazer por escritura. Tá bom, então, quando a lei exigir, eu preciso fazer por escritura pública. Agora, deixa eu te contar aqui uma coisa: quando você viola esses requisitos de validade, quando você viola os requisitos de validade, essa violação ela pode ser muito grave ou pouco grave. Se ela for muito grave, o negócio é nulo, se ela for pouco grave, é o que? Anulável. Roberto, eu tenho que memorizar quais são os casos de nulidade e de anulabilidade? Tem os casos de nulidade, artigo 166. Os casos de anulabilidade, artigo 171. Vamos a eles? Olha só, mudei de lado. Deixa eu pegar aqui 166. Olha lá, é nulo o negócio jurídico. Quando celebrado por absolutamente incapaz, quem é o único absolutamente incapaz que nós temos hoje? O menor de 16 anos, que é o único absolutamente incapaz. Se você ainda não se atentou a isso, permaneça de olhos completamente abertos e ouvidos atentos ao que eu vou te dizer agora. Depois do Estatuto da Pessoa com Deficiência, lá no ano de 2015. Houve uma alteração no sistema de incapacidades do Código Civil. O artigo 3 define quem é o absolutamente incapaz e o artigo 4 define quem é o relativamente incapaz. O absolutamente incapaz é apenas o menor impubere, que é o menor de 16 anos, tá? Os relativamente incapazes são. Os de 16 a 18 anos, os ébrios habituais, os viciados intóxicos, aqueles que por causa transitória ou permanente não manifestam vontade e os pródigos. Atenção, pessoa com deficiência é capaz. Pessoa com deficiência é capaz. Ela pode casar, ela pode tomar decisões sobre ter filhos, ela é capaz. Ela pode viver a vida dela normal, real, oficial, tá? Então, se cai na sua prova que uma pessoa com síndrome de Down quer assinar um contrato, vai na fé, essa pessoa é capaz. Mas professora, e se pela, pela deficiência aquela pessoa não consegue ter discernimento? Afinal de contas, a vontade é o, a, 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 o ponto nodal, né? Mais importante do direito civil. Se ela não tem discernimento, Seja pela deficiência ou por qualquer outro motivo, essa pessoa será, na pior das hipóteses, relativamente incapaz, com base no inciso 3 do artigo 4. Aquele que, por causa transitória ou permanente, eu não tenho interesse em saber qual é a causa de maneira previamente determinada, pode ser qualquer causa, transitória ou permanente, não manifestar vontade. Então, pode ser uma pessoa em coma, pode ser uma pessoa sob o efeito de um sedativo, como pode ser uma pessoa com deficiência, tá bom? Então, o um único absolutamente incapaz é o um menor de 16 anos. É nulo negócio jurídico celebrado com o um menor de 16 anos. For ilícito, impossível ou indeterminável o seu objeto, o motivo determinante, isso aqui é peguinha de CESP, comum a ambas as partes, tem que ser o um motivo de ambas as partes. Se for um motivo apenas de um, não se aplica o inciso 3, tá? For ilícito, não revestir. A forma prescrita em lei, quer dizer, se eu violo a forma, o negócio jurídico é nulo. Quando for preterida alguma solenidade que a lei considera essencial para sua validade, exemplo, lá na, no ponto dos testamentos, não está no seu edital, mas é só para ilustrar: o testamento ele tem que ser lido na presença de duas testemunhas. Se não houver essa leitura, nada feito, tá? Tiver por objetivo fraudar lei imperativa. Quando a lei taxa ativamente o declarar nulo ou proibir-lhe a prática sem combinar sanção. Atenção, atenção, atenção agora. Quando a lei taxa ativamente declarar nulo, quando a lei falar assim, não. Aliás, quando a lei falar assim, tal coisa se você fizer é nulo. Quando a lei taxativamente declarar nulo, é porque é nulo. Ou quando a lei proibir a prática sem cominar sanção. Qual seria outra sanção? Outra sanção seria a anulação. Se a lei proíbe a prática de um ato e não diz que ele é anulável, é porque ele é nulo. Então, olha lá. Quando a lei proibir a prática sem cominar sanção. Quando a lei proibir a prática sem cominar sanção. Roberta, me dê exemplo de um artigo que a lei proíbe a prática artigo categoria de prova. 426. Não pode ser objeto de contrato herança de pessoa viva. Esse 426 é cativo de prova. Não pode ser objeto de contrato herança de pessoa viva. Então, exemplo, né, uma criatura bestalhada, bespinhada, enviada do capeta, fala assim, olha, quando o fulano morrer, eu vou ter acesso à herança dele porque eu sou o único herdeiro vivo dele. Eu quero vender esse meu futuro projeto de herdeiro bem-sucedido para alguém. Ele pode, até pode fazer, mas o ato é nulo porque toda vez que a lei ao pelo gato, toda vez que a lei proibir a prática de um determinado ato e você fizer este ato, vai dar uma merda do caramba porque o negócio jurídico é Nulo, ok? E uma das grandes regras do negócio jurídico nulo é que ele realmente não se convalida. Vamos recordar, vamos recordar. Recordar é viver, recordar é amar. Vamos lá. Quais são as características do negócio jurídico nulo? É porque deu uma merda do caramba. Negócio jurídico nulo é o pior de todos, né? Do direito civil. É o que a gente não quer realmente. O negócio jurídico nulo ofende. Ofende, olha lá, ofende interesse público. Já, já eu te respondo. Ofende interesse público, não, aliás, ofende interesse público não se torna válido com o passar do tempo. Não se torna válido com o passar do tempo. É, não pode ser convalidado pela vontade das partes. Não pode ser convalidado pela vontade das partes. Pode o juiz conhecer de ofício. E a ação declaratória de nulidade é imprescritível, porque pode ser discutida a qualquer tempo, tá? Nunca se torna válido. Professora, quais são os casos de anulabilidade? Mas antes eu vou responder um questionamento aqui do chat. Mas, havendo um contrato de compra e venda, o negócio jurídico não pode ser sanado. Exemplo: após uns 20 anos, por uso capião de quem comprou o imóvel e não fez escritura pública. É, eu não sei qual é o nome, M Freitas, não sei se é Marcela, Maria, enfim. O que, que acontece? Você misturou duas temáticas diferentes. Você tem e excelente a sua pergunta, porque essas duas temáticas estão na sua prova. Vocês precisam compreender que são situações diferentes. Uma coisa é o contrato, outra coisa é a posse exercida no imóvel. O contrato, o contrato, ele nunca vai se tornar válido. Ele sempre será nulo. O contrato Porém, para fins de uso capião, a gente requer o exercício da posse por um determinado tempo, preenchidos alguns requisitos, Marcela, a depender do tipo de uso capião. Por exemplo, artigo 1238, uso capião extraordinária: é o exercício da posse efetiva pelo período de 15 anos naquele imóvel. Não exigimos justo título, não exigimos boa-fé. Tudo bem? Então, nesse caso, é, quando você está na posse, estar no exercício da posse é um ato, é um ato jurídico. É um ato jurídico. Se você entra na posse, você está exercendo a posse, você vai ter os efeitos de posse, mas aquele contrato é nulo. O contrato é nulo. Se você fez um contrato de compra e venda, e esse contrato é nulo. O seu objetivo era adquirir a propriedade. Você exerceu a posse e adquiriu a propriedade pela usucapião? São coisas diferentes. Não é que o seu contrato foi convalidado porque você adquiriu a propriedade. Não, é porque você preenche os requisitos da usucapião. Entende isso? Então, o negócio jurídico nulo, ele é nulo. Ele não se convalida com o tempo. Só que a gente precisa ser racional nesse ponto. Eu quero explicar, eu tô passando por tudo isso para te explicar aquele item. Porque aquele item ele é chuchu-beleza, tá? Olha lá, seria a única forma de regularizar o imóvel, né? Pela uso capião. Não, não seria a única forma. Porque quando você tem um contrato nulo, você pode ter o aproveitamento daquele contrato como outra situação. Calma que eu vou te explicar. Então vamos lá, quais são os casos de anulabilidade? Artigo 171. Os casos de anulabilidade. Além dos casos declarados em lei, existem várias outras situações de negócio jurídico anulável previsto na lei. Então, além dos outros casos declarados em lei, o artigo 171 ele não é taxativo, ele não é fechado. Olha lá, por incapacidade relativa do agente, beleza? Ou por vício resultante de erro, Dolo, coação, estado de perigo, lesão ou fraude contra credores. São só esses casos? Claro que não. O próprio capo te está dizendo: além de outros casos declarados na lei, nós podemos ter esse, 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 esse. Mas, Roberta, me dê exemplo de um outro caso declarado em lei que está na minha prova. Te dou exemplo do artigo 496. É anulável, anulável a venda de ascendente a descendente. Eu sempre dou aquele exemplo, o pai pode vender o carro para o filho? Pode, pode, salvo se os outros descendentes e o cônjuge daquele pai do alienante expressamente houverem consentido. Então a gente tem aqui a situação, é, a situação do, do da anulabilidade. Agora vamos lá, recordar é viver, abre a mente, abra a mente, memoriza, memoriza, memoriza. Vamos lá. Quais são as características do negócio jurídico anulável? Quais são as características do negócio anulável? Vamos lá, ofende interesse privado, por isso que é mais leve. Se convalida sim com o tempo. Se você não agir no, no tempo certo, você vai perder o direito de agir, porque esse prazo é decadencial. Pode ser regularizado, convalidado pela vontade das partes. A parte que esteja diante de um negócio jurídico anulado, ela pode falar: não, não deixa essa merda para lá, tô de boa, de boa, de boa. Pode. Não pode ser conhecido de ofício pelo juiz em uma determinada demanda judicial. A ação cabível é ação anulatória, cujo prazo decadencial para esses casos do 171 é de quatro anos. Agora, quando a lei apresentar um caso de anulabilidade, outro, como esse aqui, e não prescrever prazo, eu não vou aplicar os quatro anos, eu vou aplicar dois anos. Então, para os casos do artigo 171, peraí, para os casos do artigo 171, realmente é prazo de quatro anos. Quatro anos de decadência. Agora, quando a lei trouxer um caso de anulabilidade e não estabelecer prazo, como é o exemplo do artigo 496, Aí a gente aplica o prazo de dois anos. Então, no silêncio da lei, fora os casos do 171, se não apresentar prazo para ação anulatória, eu vou aplicar o prazo de dois anos, tá bom? A Elisângela colocou ali: a adjudicação compulsória seria outra forma? Seria, mas eu vou te explicar agora com calma em relação àquele item. Olha lá, eu vou te explicar isso. Vamos aqui. Então, tá, eu quero que você responda para mim certo ou errado esse item com base no que eu te expliquei, certo? E a gente falou um monte de coisa aqui, certo ou errado? Considere que Paula tenha celebrado com Pedro por meio de instrumento particular. Professora, eu já lembrei do 108 aqui, já lembrei do 108 aqui, que falou que é instrumento público. Vamos lá. Contrato de compra e venda de imóvel, mediante o qual ela pretendia transferir a propriedade do bem ao adquirente. Nesse caso, a ausência da escritura pública torna nulo o negócio jurídico, sendo impossível a sua conversão. Eu quero que você me responda esse item. Errado. Elisângela já está pegando um ponto ali importante. Errado. Certo, errado. Vamos lá, gente, fala comigo. Fala comigo, bebê. Vou marcar errado, porque a Elisângela falou. Mas, professora, socorro de direito de ver a vida, gente. Errado. Professora, por que, que é errado? Olha só. Neste caso, a ausência de escritura pública torna nulo o negócio jurídico, real, oficial sendo impossível sua conversão, conversão não é convalidação, convalidação é você tornar o negócio válido, não tem como, o negócio jurídico nulo, ele não se convalida, é uma coisa, olha que questão fantástica, essa questão é perfeita, convalidar é uma coisa, agora converter é outra, Pensa comigo se não faz sentido. Vendi meu apartamento para você por 500 mil reais. A gente fez um documento particular de compra e venda. Você me pagou os 500 mil reais. Você me pagou os 500 mil reais. Quando você me paga os 500 mil reais, você toma posse do imóvel. Você tem um documento ali. Roberta, se eu ficar nesse imóvel lá por 20 anos, como a Marcela colocou ali, eu adquiro a propriedade? Adquire. Por menos tempo até. Se você for morar no imóvel, você consegue adquirir pela uso capião ordinária, pautada na abreviada, justo título boa-fé, que é o documento que você tem. 10 anos ocupando o imóvel, você adquire a propriedade. Beleza. Tá show de bola. Só que você teria adquirido não porque a gente atribuiu um efeito àquele contrato. Não, você adquiriu pelo uso capião, na modalidade ordinária. Dez anos não, minto, cinco anos. Tá? Cinco anos. Você tem justo título e boa fé. na verdade? Cinco anos você adquiriu a propriedade de imóvel. Agora vamos lá. Presta atenção. Prof... É... O que é essa conversão? Vamos lá, vamos voltar para o exemplo aqui. Você pegou e adquiriu o apartamento, só que a gente fez um escrito particular. O artigo 108 fala: olha, a forma de aquisição da propriedade é por meio de escritura pública. Beleza, a gente não fez a escritura pública. Hum. Podemos pegar este contrato e converter em uma promessa de compra e venda? O que é a promessa de compra e venda? Reage é para a vida. Olha só, se eu quero vender o apartamento por meio... Aliás, se eu quero vender o apartamento para você, tem que ser por escritura pública. Mas será que a gente não pode fazer um contrato promessa? O que é um contrato promessa? É um contrato que eu prometo vender e você promete comprar. No momento futuro oportuno. O professor, está onde na lei, pelo amor de Deus? Vamos ver se eu acerto o artigo 462. O contrato preliminar não é uma negociação prévia, não é uma conversa prévia, não é nada disso. O contrato preliminar ele é um verdadeiro contrato. Quem está entrando aqui? O contrato preliminar. Vem aqui, mãe, aparecer para os alunos, já que você tá. Vem aqui, mãe, dá um oi para eles. Eles estão estudando para delegado de Alagoas. Olha lá na câmera. Lá na câmera. Olha lá. Oi. Não, mãe, eles não estão te vendo abaixo aqui. Arruma esse cabelo. Pois é, mas tá Olha lá, fala ali, ó. fala oi. Oi. Tudo bom? Quer cortar o cabelo também? Vai para lá, mãe. Tchau. <laughs> Tchau. Prepara com isso. Eu vou preparar uma então, aula. vai preparar a aula, coisa nenhuma. Então, gente, olha só. O que, que a gente tem aqui? Pera, o... tá mãe tá ótimo. Eu estou dando aula. E foi cortar o cabelo e ela tem que me mostrar o cabelo, né, gente? Home Office. Vamos lá. Contrato preliminar. Ele não é uma negociação prévia, não é um acordo prévio, não é nada disso. Contrato preliminar é, é um verdadeiro contrato. É um contrato real, oficial, tá? É um contrato mesmo. Só que é um contrato que a gente chama de contrato promessa. Quando você vai, por exemplo, numa numa num quiosque ali de vendas. De um imóvel que está sendo edificado, um prédio que está sendo construído ainda. E aí você fala: Poxa, eu quero comprar a unidade 407 desse imóvel. Ainda não tem a unidade 407. Então, o que a incorporadora faz? Um contrato promessa de compra e venda. Que você promete comprar e ele promete vender. Se no final das contas der tudo errado, você executa o contrato promessa. Olha o que diz o 462. Hum. 462. O 462, ele é o seguinte. O contrato preliminar, preliminar, exceto quanto à forma. Deve conter todos os requisitos essenciais ao contrato a ser celebrado. Gente, é assim. Se no contrato de compra e venda eu tenho que ter comprador, vendedor, preço, forma de pagamento, objeto, tudo bonitinho, e a forma, que nesse caso, porque é um bem Imóvel e está envolvendo propriedade, o valor do imóvel é acima de 30 salários mínimos. Você vai ter que fazer por escritura pública. Só que se eu tiver fazendo um contrato promessa, eu não preciso fazer por escritura pública. Eu não preciso fazer por escritura pública. Eu tenho que ter todos os requisitos: comprador, vendedor, forma de pagamento, preço, objeto, mas exceto quanta forma. Então eu posso pegar esse contrato que ela fez aqui e aproveitá-lo como, olha a conversão, como promessa de compra e venda. Ai, professora, entendi. Eu não tenho como convalidar, porque convalidar significa tornar aquele negócio válido. O nulo não se convalida, mas não quer dizer que ele não pode ser convertido. Ele pode ser convertido em um outro negócio. Então, para a gente resolver a vida dessas pessoas, ela vai poder, né? No caso ali, quem comprou vai poder ficar calado e adquirir pela uso capim em cinco anos, que é a modalidade abreviada, porque ele tem justo título boa fé, se ele estiver morando naquele imóvel, ou ou pode pegar aquele documento e aproveitá-lo com aproveitá-lo como contrato de promessa de compra e venda. Aí a Elisângela colocou ali, professor, e a adjudicação. Olha aqui, ó, ó. Concluído o contrato preliminar com observância do artigo antecedente e desde que dele não conste cláusula de arrependimento, Qualquer das partes terá o direito de exigir a celebração do contrato definitivo, assinando prazo a outra para que efetive. Então, ele pode exigir que a parte faça a escritura pública. Roberta, e se ele não fizer a escritura pública? Esgotado o prazo para a confecção da escritura pública, poderá o juiz, a pedido do interessado, óbvio, claro e evidente, Suprir a vontade da parte inadimplente, conferindo o caráter definitivo ao contrato preliminar, salvo se a é isto se opuser a, a natureza da obrigação. E se o estipulante não der execução ao contrato preliminar, poderá a outra parte considerá-lo por desfeito. Mas se a promessa de contrato for unilateral, o credor, sob pena de ficar a mesma sem efeito, deverá manifestar-se no prazo nela previsto, ou inexistindo este prazo no que lhe for razoavelmente assinado pelo devedor. Aí o que, é que vai acontecer aqui nessa história? Se ele não fizer a escritura pública no prazo razoável, no prazo estipulado, o que, que o juiz vai falar? Ei, ele adquiriu a propriedade, pode registrar. Adjudica o imóvel. Perfeito? É isso. Então eu percebi que essa questão foi uma questão muito discutida, inclusive aqui. Ó, o pessoal botando aqui verdadeiro, verdadeiro. Né? falso verdadeiro o pessoal está comentando só que esqueceram alguns aqui de comentar no nosso site é, aqui na nossa coisinha aqui né é A mãe fala que convalidar não é o mesmo que converter convalidar não é o mesmo que converter jolie jolie e é isso e eu encerro a minha participação no encontro de hoje. Hoje, dia 30 de dezembro de 2022. Quero que vocês tenham um ano novo maravilhoso. Quero que Deus abençoe cada um de vocês. Que o sonho de vocês se realizem. Somente terá direito à vista mais fantástica, aquele que suportar o doloroso processo de escalada da montanha. O que não é fácil, o que dói, o que é. Um... É, é difícil alcançar os nossos sonhos. É difícil, é muito difícil. E deixa eu contar uma coisa para vocês: vocês precisam ter fé, vocês precisam ter resiliência, vocês precisam ser fortalezas. Por quê? Porque o caminho é difícil, é doloroso. Só que se você desistir, você não vai alcançar nada. Te digo isso com toda a propriedade do mundo. Hoje, depois de dois anos, eu realizei um grande sonho meu. Eu consegui terminar a obra da minha casa. Vocês sabem, muitos dos meus alunos sabem que eu fiquei morando aqui na casa dos meus pais, nessa loucura que o tempo inteiro é casa de vó, né, gente? Então é o tempo todo, gente chegando, cachorro latindo, gato pulando, meu pai entrando no quarto, minha mãe entrando no quarto e os dois. E assim, né? Eu. Aqui, com quase 40 anos na cara, não podia sair à noite, porque preocupava meus velhinhos, dormindo 9 horas à noite, eu me adaptei. Foi fácil? Não foi fácil. Imagina, mexer com a obra por dois anos sozinha, tendo que aprender desde qual a melhor técnica para uma caixa d'água até qual a melhor torneira para você colocar num quintal, sozinha, literalmente sozinha. Apesar né, de estar aqui acompanhada dos meus pais, das minhas irmãs, dos meus cunhados, é uma caminhada solitária. Se eu tivesse desistido em todos os momentos que eu quis desistir, eu não teria conseguido hoje estar desfrutando de uma conquista minha. Ainda vai continuar o sofrimento, porque não acabou assim, acabou, acabou, acabou grosso. Mas se a gente desiste, a gente não vive o nosso propósito e a gente precisa de um propósito na vida. Se esse é o seu propósito, continua. Amanhã à noite, faz uma oração, faz um pedido, para aquilo que você acredita, independentemente da sua religião ou de sua matemática, porque se você não acredita em alguém maior, em algo maior, certamente tem uma energia que te movimenta. Faça um pedido de todo o coração. E não esqueça em nenhum dia da sua caminhada do próximo ano. Desse pedido que você fez Um beijo para vocês Fiquem com Deus Que Deus abençoe cada um de vocês Tá? Estamos juntos Que o ano de 2023 Traga coisas boas Sabedoria, resiliência Fé, esperança Conquista no seu propósito O cheiro no cangote Espero que esteja com cangote Cheiroso, né? Da Prof. aqui Beijo, meus amores. Fiquem com Deus. Feliz Ano Novo. Tchau.